Poliana Moça, capítulo 47, terça-feira, 24 de maio. Luigi não sabe como iniciar um papo com Song no clube e foge da garota. Song Park vai pedir conselhos para Cassia sobre Luigi. Incomodado de ver Eric com Poliana, João convida Helena para dar uma volta e tomar um sorvete para ficar longe daqueles de que está com ciúmes. Formiga fala para Durval que precisa de outro funcionário na padaria e que necessita de um toque feminino. O drone de Yuna colide com Sara no modo invisível. Dona Branca sai de casa no final de semana de forma misteriosa. André diz para Antônio ficar de olho. João e Helena conversam sobre algo essencial para o relacionamento deles. Roger tenta acertar o drone com a mochila e os cristais são prejudicados. Através de Sara, Otto consegue ver Roger com os cristais. Policiais chegam ao local. Ruth encontra Renato na padaria e ele a chama para sentar na mesa com ele. Pedro dá a ideia de criar o próprio clubinho ao lado de Yuna e Chloe. Otto vai até a casa da mãe cobrar Roger e mostra imagens para Glória do irmão com os cristais. O destino final dos cristais é revelado. Glória vai até a casa de Marcelo e Luísa para desabafar da confusão.